Olá, boa tarde. Sejam bem-vindos ao Espaço Japi Cultura e Meio Ambiente. Essa é a Igreja Santa Clara, construída em 1917, no coração da Serra do Japi, em Jundiaí, São Paulo, Brasil. O festival Concertos na Serra, como parte das comemorações dos 50 anos da Escola de Música de Jundiaí, tem o prazer de apresentar, como última atração desta edição, João Paulo Amaral. Aproveite, bom espetáculo e fique em casa. Thank you.
Boa tarde. Fazer uma música agora de um grande violeiro, grande querido amigo, com quem aprendi muito, seu Messias da Viola, Pagode do Véio. Agora eu vou. Tem que mudar a afinação aqui. Enquanto isso, a gente aprende que vai ter que enrolar um pouquinho o povo. Então, a afinação que eu estou usando aqui é o cebolão, chamado cebolão. Cebolão, que é uma afinação muito popular no mundo da viola, talvez a mais conhecida no centro-sul do Brasil. É uma afinação brasileira e tem esse nome curioso.
Porque diz que quando antigamente, né, os violeiros tocavam, o som da viola era tão bonito que as mulheres choravam como se estivesse descascando uma grande cebola, né? Então por isso que é o cebolão. É a afinação que eu mais utilizo. Agora eu vou trocar para uma chamada sobre requinta, também conhecida como cebolinha. Para fazer uma canção, uma composição minha chamada Linha Motriz, que vai estar no meu próximo álbum, em breve em todas as plataformas digitais. Álbum chamado Aço da Terra. Valei-me Nossa Senhora da afinação, hein? Vamos lá. Thank you.
Agora eu vou fazer um bloco de três músicas de domínio público. A primeira, a terceira, são dois arranjos que eu fiz para um livro de viola, um método com arranjos para viola, método didático, né, que eu lancei um tempo atrás. Chamam-se Beira Mar, também conhecida como Riacho de Areia. E a terceira, Moreninha, Se Eu Te Pedisse, que é uma modinha imperial. Eu fiz um arranjo também, mas trazendo um pouco mais para o moderno. E a segunda é o Cuitelinho, um grande clássico da música brasileira, recolhida por Paulo Vanzolini e Antônio Xandó. Então vamos primeiro no Beira-Mar. Thank you.
Beber uma aguinha nesse lugar abençoado, que é tudo de bom, hein? Atrapalha, ai, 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 ai.
vista se atrapalha.
aguinha. Agora vou fazer uma que está no meu primeiro álbum, o Viola Brasileira. Uma música que traz um pouquinho da influência da fronteira com o Paraguai, que a música caipira tem desde, principalmente, da década de 40, com gêneros como a guarânia e, principalmente, a polca paraguaia. A polca que tem a harpa paraguaia como um instrumento marcante, além dos violões, fazendo os acompanhamentos. E uma das características, além da parte virtuosística das harpas paraguaias, são as polirritmias, né? Então, tentei trazer um pouco desse espírito para essa próxima música, chamada Pantanal. Thank you.
próxima canção que eu vou fazer é uma canção que me lembra muito a minha infância, e essa infância sempre teve presente a música, muito por primeira influência, assim, pelos meus pais, né? Meu pai e minha mãe se conheceram num coral, e a música desde cedo entrou dentro de casa, e o meu pai foi a pessoa que colocou eu em contato principalmente com a música caipira, e a viola é fruto um pouco dessa vivência. E essa canção me lembra muito essa minha infância, meu pai cantando. Eu comecei na música acompanhando ele, ele gosta muito de cantar. E queria dedicar essa música a eles que estão lá, coitados, trancados, assistindo a gente agora aqui, como todas essas pessoas que estão aguardando ainda a segunda dose da vacina. E faz, acho que desde agosto do ano passado que eu não os vejo. Então, queria mandar um beijo para eles e dedicar essa canção, que me lembra muito uma época boa da minha vida, essa infância que traz um pouco dessa música caipira mais de raiz. Então, vou fazer uma música que se chama justamente Recordação, de autoria do Goiá e Nenete. Vou fazer um arranjo meio puxado para moda de viola. Vamos lá. Saudade, fui ver de novo o recanto onde eu nasci, onde eu passei minha bela mocidade. Voltei chorando com a tristeza que eu senti. A palmeira que o meu velho pai plantou, chorei demais com saudade do velhinho, que Deus do céu há muito tempo já levou. E onde estão meus estimados companheiros? Desde que deixei meus pais, adeus, lagoa, Poço Verde da Esperança, meu tempinho de criança que não volta nunca mais. Sem vida, final amargo de uma rosa esperança, e um monjolinho quer ouvir sua batida a embalar a minha alma de criança, manso regato serra, saudosa fonte que alegrava o meu viver. Adeus, paisagem, céu azul da minha terra, rincão querido, hei de amar-te até morrer. Desde que deixei meus pais, adeus, lagoa, Poço Verde da Esperança, meu tempinho
Queria agradecer muito ao festival, a toda a produção, convite da Cláudia, Fábio, enfim, todo mundo. São tantas pessoas aqui, não vou querer falar o nome de todo mundo para não esquecer de ninguém. Então, queria agradecer muito a oportunidade, estar nesse festival magnífico, nesse espaço abençoado. E agradecer a todos vocês aí em casa que estão acompanhando. Vou fazer minha última música. Essa é uma suíte que não tem uma pretensão de ser uma suíte na forma clássica, mas simplesmente uma homenagem que eu fiz ao grande violeiro Tião Carreiro, que eu dediquei 3 anos da minha vida pesquisando a obra desse gênio da viola caipira, um mineiro que não teve estudo e que fez com esse instrumento coisa que até hoje a gente está tentando entender. E eu, para não tocar a música do Tião Carreiro, achei melhor fazer uma composição baseada na obra dele. Me inspirei em 13 músicas dele, solos, introduções e canções dele, para compor essa suíte, uma forma de homenagear ao grande Tião Carreiro, que até hoje nos influencia, todos nós violeiros, que além de uma grande vozeirão, né, em dupla com o Pardinho, compositor grande, também era um exímio violeiro. Thank you.
Obrigado. Obrigado. Já deixei uma cervejinha especial separada para a turma lá, pediu bis, tá tudo certo. Tudo acordado. Vamos fazer uma saideira. Secar o bigode aqui que tá suando pra caramba. Fazer uma aqui que eu gosto muito também. O nome dessa canção é o nome de uma embarcação que tem no Pantanal. Muito comum, muito utilizada. Eu nem falo o nome que vocês vão conhecer a canção, acho bem bonita. Lá vai a chalana, bem longe se vai, riscando no remanso do rio Paraguai. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vais levando meu amor. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas. Ela se foi, nem de mim se despediu. Oxalana vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Nessas águas tão serenas vais levando meu amor. Lá vai a chalana, bem longe se vai, riscando no remanso do rio para. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vais levando meu amor. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vais levando. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Oxalana vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Thank you.
assim ela se foi, nem de mim se despediu. Oxalá na vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Essas águas tão serenas vais levando meu amor. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vais levando meu amor. Lá vai a Xalana, bem longe se vai. Lá vai a Xalana, bem longe, lá vai a Xalana, bem longe, lá vai a Xalana. Obrigado, gente. Uma delícia, obrigada. Tá todo mundo lá descascando cebola em casa. E todo mundo perguntando dessa equipe maravilhosa que está aqui. E eu queria muito apresentar para todo mundo essa equipe. E eu começo aqui com a Carol e a Juliana. A Kira e a Macida estão em casa, mas a Fernanda está aqui também. João Caldas. A Juliana Mesquita também está em casa, deve estar assistindo a gente. Mariano. Rafael. E o... E Renato. Dá para ver todo mundo aí? Tiago Capela está escondidinho ali. O Márcio veio trazer o microfone aqui para mim agora. Uli está aqui? Uli, Schnada. Rato escondidinho ali atrás. Wagner Freire, escondidinho em casa. Marco Lima, também escondidinho em casa. Rodrigo Matheus. Fábio Viana. E a Carla Candioto. Muito obrigada a toda essa equipe maravilhosa, a todos os músicos. Eu sou a Cláudia Fedes. E todo mundo que está nos apoiando em casa, é muito importante para nós. Obrigada, Santa Clara. Obrigada, Serra do Japi. Obrigada a todos vocês. Até mais.